not what you did, son. It's who you did it to. The nobody? That nobody. It's John Wick. You working again? No, just sorting some stuff out. Task a crew. How many? Fala galera, beleza? Trazendo pra vocês aí agora o John Wick com Keanu Reeves. Impressão FDM no PLA 02 de configuração para rosto, mãos e sapatos. Perna e torso foi feito com 012 e 016, aliás, porque depois eu venho com correções, como tem que fazer bastante coisa, para não perder muito tempo também de impressão, resolvi fazer numa qualidade inferior. A pintura não tem muito segredo, é preto com preto e preto, né? O que dá o destaque aí, alguns efeitos de sombra, não sei se dá para perceber no vídeo aí, efeitos de luz aí com dry brush na roupa. E o grande trabalho mesmo está na pintura do rosto. Rosto esse que eu arquivo muito bom, achei que está bem parecido com o ator mesmo. Achei que ficou bem bacana. E efeitos de brilho nos botões da roupa, um pouco na gravata que é de cetim. Deixa eu ver se dá pra ver aqui, ó, os botões. Os botões aqui também da manga dele. E os sapatos aí, muito bem engraxados. Poxa, foi um arquivo bem legal. Ele tá com uma pintura fosca nessas partes inteiras, né? Um preto PVA normal. E a parte do brilho só verniz brilhante mesmo. Não tem segredo, não foi usado nenhum outro tipo de pintura. A arma tá em black metal. Não sei se dá pra reparar. Tem um pequeno efeito de iluminação. Tentei copiar, procurar na internet aí qual era a arma que ele usava. Tinha ser feito cobre aí, né, onde saem ali os projéteis, os cartuchos, e aí eu tentei replicar. Tá aí o efeito da barba para as partes mais próximas ao corpo. Eu usei caneta nanquim para fazer os efeitos de pelo, né, dei uma esfumaçada antes com preto para poder dar um efeito de sombra, e ficou assim, acredito que tenha ficado bem legal. Vai passando o tempo, vai aperfeiçoando um pouco as técnicas aí de pintura. E tá aí, essa base foi o que fiz. MDF de 12 mm, com uma lixa por cima para imitar asfalto. Até esse efeito de brilhinho que faz, aí dá para perceber um pouco no vídeo. Essa faixa de pedestre não tem segredo, fita crepe, tinta branca. Deixa propositalmente um pouco falhada, né? Porque não é perfeitinho na rua, passa carro, tudo, pessoas, né? Acaba desgastando. E tá concluído. Mais um aí, esse aqui vai pra minha irmã, ela é fã do Keanu Reeves. E esse papel dele aí foi realmente muito marcante. Beleza, pessoal? Quem não acompanha, ali no Instagram também, Fábrica de Arte 77. Tá lá, às vezes eu posto algumas fotos do antes, né? Do processo que tá sendo feito de pintura, a montagem aí, desde os processos de impressões. E quem não é inscrito, se inscreva no canal, acompanha aí, bastante projeto bacana. Tô com o Mustang ali também para finalizar, não é o Mustang do filme do John Wick, tô querendo replicar o Mustang do filme do Bullet. E tô postando fotos lá também, beleza? Valeu galera, é isso aí, ó, foram matar o cachorro do cara, o bicho ficou brabo, hein? Falou, valeu, abraço.